Isso aí, galera do YouTube, bom dia, boa tarde ou boa noite. Meus amigos do YouTube, galera bacana, maravilhosa, a todos inscritos um abraço, a todos que curtem meus vídeos, meu grande abraço, a todos vocês, enfim, que estão nos acompanhando neste canal, também no nosso outro canal. Vocês sabem que estamos com dois canais, que é o canal Cursos Grátis e o canal Artes Máquinas, né, pessoal? Estamos aqui, galera, com esta Electrolux Turbo Limpeza. Pessoal, nós queremos nesse vídeo explicar algumas coisas a vocês e também mostrar para vocês um pouco do nosso conhecimento de máquina e tentar mostrar para vocês que para tudo há uma saída. E, inclusive, nesta máquina nós temos aqui que procurar ou então localizar o que é o defeito dela. Vamos ver se conseguimos dizer para vocês quais são os defeitos apenas fazendo o teste, ligando a máquina e girando esse botão aqui. Também esse, que é o pressostato, já vamos deixar no nível baixo. Vamos ver se conseguimos mostrar para vocês, dizer para vocês o que fazer nessa máquina sem desmontar nada. Ao menos dizer para vocês o que você poderia fazer nesse tipo de caso, quando a sua máquina apresenta os sintomas que essa aqui vão apresentar. Vamos lá. Vou colocar na tomada. Só um instante, galera. Estou ligando ela aqui. Já liguei. Na tomada já está ligado. Agora, vamos ver como que está. Vamos apertar o botão aqui. Liga e desliga. Observamos que a bomba dela está jogando água. Certo? Vamos ver se ela vai começar a centrifugar, que é o dever da máquina. Então, pessoal, ela está centrifugando. Vocês, vamos adiantar um pouquinho aqui, observa a parada dela. Tudo bem? Vocês já perceberam o seguinte, este barulho, ela está se batendo para os lados, tá? Eu não vou abrir esta máquina, mas eu quero mostrar para vocês. Você querendo abrir a sua máquina quando está com esse tipo de coisas, antes de você abrir ela, você observa isso aqui. Pessoal, olha aqui. Olha aqui. Você que é técnico, novo, ainda não muito experiente, observa.
olha aqui, ó. Esse aqui é o tanque da máquina. Vocês conseguem perceber que ele está totalmente caído para lá. Olha aí, pessoal. Totalmente caído. Olha aqui, ó. Não temos onde calçar a mão aqui, né? Se eu puxar ele para cá, ele vai voltar para cá como está do outro lado. Olha lá. Certo? Olha, solto ele, ele vai para lá. Ó. Está caído. No lugar plano, olha aí onde que é. Um piso legal, certo? E ele totalmente caído. Então, esse é o motivo. Olha aqui, ó. Vocês estão escutando essa bateção. Ela vai ser devagar, fica se batendo, certo, pessoal? Então, o que você faz para resolver esse problema? Olha bem, neste cantinho aqui, tem uma mola que segura o cesto para que o cesto não vá para lá. Então, ele fica aqui. Neste canto, tem outra mola que segura para que o cesto não vá para lá, certo? Então, ele fica no meio. E neste canto, também tem uma mola, certo? Que segura para que não venha para cá. Observe, pessoal. E aqui, neste canto, tem uma mola que cuida para que o cesto não vá para esse outro lado. Então, as 4 molas segurando, vai acontecer mais ou menos isso. O cesto da máquina vai ficar no meio, tá? E então não acontece isso aqui, ó. Essa bateção, certo, pessoal? Então, facilmente identificar. Quando a máquina está caída para o lado, examine as molas e os tirantes, certo? Eu vou estar fazendo um vídeo nos próximos dias para mostrar para vocês cada peça da máquina e o nome de cada peça. Porque muitas pessoas têm dificuldade para saber identificar esse tipo de coisas. Não sabe o nome da peça. Por exemplo, esta peça aqui, uns chamam de caracol. Não é um caracol. Parece, né? Um caracol, parece. Mas o nome disso aqui é agitador. Tá? Outros já chamam de batedor. Tudo bem, ele bate a roupa. Outros já chamam de carambola. Não é muito parecido com uma carambola. Certo, galera? Então, eu quero dizer para vocês, tudo isso é coisas que vocês aí precisam observar. E você que é novo na arte de máquinas, muitas vezes fala assim, mas a minha máquina está com barulho na hora de lavar. Eu estou com a máquina do cliente aqui e ela faz um barulho, cré, cré, cré. O que é isso, meus amigos? Olha aqui, ó, escuta o barulho. Tá? Se ela estivesse lavando, ela ia fazer 2 barulhos, um para lá e outro para cá. Assim, ó. Né? E quando ela lava, ainda mais forte. Por quê? Porque nessa hora o motor está fazendo pressão, puxando e levando peso. Tá? Isso significa que esse barulho está no rolamento do motor. Nos rolamentos do motor e não nos rolamentos do cesto. Tem alguém que vai lá por causa desse barulho desmonta a máquina inteira. Não, por favor, não é isso que tem que fazer. Tem que trocar os rolamentos do motor. Agora eu vou deitar a máquina para frente aqui e vou mostrar para vocês por que faz esse barulho no motor e por que é no motor. Alguém pode pensar, é o rolamento da mecânica. Não, gente, não é o rolamento da mecânica. Tá? O rolamento da mecânica é totalmente diferente do barulho. O barulho do rolamento da mecânica não tem nada a ver com esse barulho. Este barulho é barulho do rolamento do motor. Observem aqui. Deixa eu dar uma mostrada para vocês que está meio escuro. Vou pegar alguma coisa que vai clarear para nós aqui. Só um instante aí, galera. Deixa eu ver onde está mais claridade aí. Então, galera, vocês estão vendo aqui? Estamos mostrando para vocês aqui, deu um probleminha no nosso vídeo. Eu quero mostrar para vocês aqui, talvez até repita alguma coisa. Eu quero mostrar para vocês aqui a respeito deste motor aqui, tá? Este barulho que vocês ouvem aí, este barulho, vou mostrar para vocês o barulho, tá? Vamos tentar mostrar, vou tentar virar isso aqui, né? Vamos tirar essa correia, só um instante. Observe, pessoal, este barulho aqui, ó. Esse barulho não é os rolamentos da mecânica. Muitas vezes as pessoas pensam que sim e acaba desmontando a máquina toda quando o problema é só aqui, ó. Certo?
esses barulhos estão aqui dentro, são o rolamento do motor. E você precisa comprar o rolamento idêntico, tá? E para comprar o rolamento idêntico, você precisa comprar o rolamento do motor da Electrolux, o original. Porque há um outro rolamento que você pode comprar que tem o mesmo número do rolamento da Electrolux, mas não vai dar certo. É o mesmo número, pessoal, mas não bate, não confere, porque ele não entra aqui, ó, no eixo, certo? Não entra no eixo. Então você precisa comprar o rolamento original para o motor da Electrolux, assim dá certo, tá ok? Não vai pelo número, porque não vai dar certo. E quando você ouve aquele barulhão forte, que não é esse aqui é no lavar. Faz esse barulho horrível no lavar, então é o rolamento do motor. Quando o barulho é forte na centrifugação, na hora que está torcendo, é aquele barulho mais grosso, mais agressivo, aquele é um outro barulho, pessoal. Não é o mesmo barulho, tá? Não é o mesmo barulho da lavagem. O barulho da centrifugação é um outro barulho bastante diferente, forte, pesado e mais agressivo. Então, se você perceber que o barulho é na lavagem, então não vai desmontar a mecânica, porque o barulho não é na mecânica. O barulho da lavagem é o rolamento do motor. O barulho da mecânica é na centrifugação. Quando a sua lavadora está centrifugando, tem um barulhão que nem aguenta ficar dentro de casa, né? É o barulho que está aqui dentro, os rolamentos da mecânica, tá? O rolamento de cima e o de baixo, que um está dentro desta base aqui e outro nesta base inferior, tá ok? Muito bem, pessoal. Espero ter deixado meio claro para vocês, talvez não muito, porque tivemos um problema nesse vídeo. Espero que deu certo para vocês entender, tá? Então, se o problema é o barulho da lavagem, troca só os rolamentos do motor, certo? E se é da centrifugação o barulho, então está nessa aqui, beleza? Muito obrigado, um abraço a vocês, espero que esse vídeo tenha ficado legal. Não sei se ficou perfeito, pessoal, mas se não ficou, me perdoe, tá bom? Houve um problema aqui e eu não gostaria de deixar esse vídeo sem mostrar para vocês. Beleza? Até o próximo, um abraço a todos vocês, tchau!